João, João, são horas. Já te esqueceste que dia é hoje? É o dia 3 de maio. Vá, despacha. É o dia do Luzito. E enquanto o Luzito saltava da cama, ele que ainda não tem idade para acampar, 500 dos seus camaradas mais velhos, infantes e vanguardistas da ala de Lisboa, preparavam-se para levantar o acampamento desde a véspera instalado no Val de Jamor, em redor do Estádio Nacional. Vida saudável ao ar livre, repleta de alegria e de entusiasmo, em que se aprende a dominar todas as dificuldades, quer se trate de preparar o almoço para todo o acampamento, ou ainda do simples jogo de saltar ao eixo. Desde que a primavera começa, até aos primeiros dias do outono, em dezenas de acampamentos como este, a mocidade ensina a Portugal o rumo novo de uma vida nova. Rumo ao campo, rumo ao ar livre, rumo aos grandes e largos horizontes. Centenas, milhares de mães portuguesas experimentaram nesta manhã de 3 de maio a emoção de quem assiste à grande festa dos seus filhos, à festa de todos os filiados mais novos da mocidade portuguesa. E sob o olhar carinhoso de suas mães, centenas, milhares de pequenos lusitos partiram a cantar para o Estádio Nacional. Ao largo do posto náutico da Cruz Quebrada, a festa começara mais cedo. Uma regata dessas pequenas embarcações, criadas pela mocidade portuguesa e chamadas também lusitos, reuniu jovens velejadores de Lisboa, Setúbal, Seixal e Barreiro, dando mais um precioso testemunho do que tem sido a ação da mocidade ao serviço do mar. Depois do almoço, as caminhonetas e os comboios começaram a encher o Val de Jamor com esta multidão buliçosa, entre os 7 e os 11 anos, constituída na sua maior parte pela população escolar primária da capital. E à mesma hora, no Porto, em Coimbra, em Évora, em Faro, em todas as aulas do país, as mesmas canções e a mesma alegria. Porque em toda a parte os lusitos tiveram a sua festa, a grande festa da gente mais pequena. Presidiu à festa o professor doutor Fernando Pires de Lima, ilustre ministro da Educação Nacional, tendo ao seu lado a doutora Dona Maria Guardiola e o professor Luís Pinto Coelho, comissários nacionais da mocidade portuguesa feminina e masculina. As bandeiras nacional e da mocidade foram hasteadas no mastro de honra do estádio. E as vozes infantis, sinceras, entusiastas, cantam a portuguesa a plenos pulmões. Uma demonstração de jogos infantis, aprendidos durante o ano de atividades, constituiu o primeiro número do festival. No centro das rodas, os professores eram a alma do jogo, do mesmo modo que durante a instrução se haviam revelado os mais dedicados, os melhores colaboradores da mocidade na formação dos lusitos. É este o jogo do coelho, e foram estes os coelhitos que nesta tarde de maio, perante os aplausos e a hilaridade da assistência, brincaram loucamente sobre aquele relevado do estádio, em que, daqui a alguns anos, talvez, tenham que defender as cores nacionais no 50º Portugal-Inglaterra ou no Campeonato Mundial de Atletismo. Infantes e vanguardistas da ala de Lisboa participaram no dia do Lusito, levando a efeito uma magnífica demonstração de transmissões e homográfico. Somos os homens da manhã. Somos os homens da manhã. Tal é a mensagem transmitida por estas centenas de bandeirinhas coloridas que traduzem a grande certeza que empolga a alma destes jovens portugueses. Espalhados pelas bancadas do estádio, ou diante do microfone, os pequenos lusitos não cessam de cantar. Canções portuguesas, juvenis, populares e sadias, que são a melhor prova de que aquilo que a mocidade quer é Portugal português para os portugueses. E ainda ao som das canções que enchiam o Estádio Nacional, deram então entrada no campo as classes especializadas de ginástica.
espetáculo admirável de cor, de ritmo, de disciplina e de harmonia, as demonstrações de ginástica constituíram o ponto culminante da festa e deram ao público uma síntese do que tem sido a obra realizada pela mocidade portuguesa ao serviço do revigoramento da raça, não obstante as dificuldades de toda a ordem com que tem deparado. Há 10 ou 15 anos, ninguém acreditaria que isto fosse possível. Todavia, a esplêndida demonstração de educação física que estes rapazes nos oferecem não pretende ser de modo algum um espetáculo bonito e improvisado à última hora. É, bem pelo contrário, a simples realização dos exercícios habitualmente feitos nos centros escolares, o que não impede que a unidade do conjunto seja verdadeiramente impressionante. Nos intervalos, disputaram-se também as provas finais dos campeonatos de atletismo da divisão de Extremadura. A prova de 1000 metros foi ganha por Palha e Silva do Colégio Militar. Depois dos acidentes habituais neste género de provas, que puseram em sobressalto e em delírio toda a juvenil assistência, o filiado Jorge Velosa, do Centro Escolar número 25, venceu em barreiras 83 metros. E a prova de estafetas, ardorosamente disputada, foi também uma das que mais alvoroço causaram, terminando pela vitória dos filiados José Dias, Carraça, Baiona, Marques e Pereira. Antes de acabar o festival, os lusitos presentes no estádio quiseram prestar homenagem aos seus professores. Agradecemos aos que aqui nos trouxeram, proporcionando-nos um dia feliz, que para nós foi o dia do lusito. Seja-nos consentido manifestar aos nossos professores o apreço em que os temos, para que amanhã voltemos aqui, com muitos mais, afirmar de novo o nosso fervor patriótico. Viva os nossos professores! O diretor do Distrito Escolar de Lisboa recebe das mãos do Sr. Ministro da Educação Nacional as insígnias do Oficialato de Instrução Pública com que o chefe do Estado agraciou. E é bem sincera esta palavra de gratidão que vibra em todos os corações, enquanto os lábios afirmam: lá vamos, que o sonho é lindo, torres e torres erguendo.